Tá valendo, amigos do canal Conexo. Uma boa tarde pra você. Calçado Guarujaense pegando fogo. Primeiro jogo aí do Meninos de Elite. Meninos de Elite União Caiçara. E o canal Conexo aqui presente trazendo as informações do futebol pra você. Um oferecimento de Esportiva Bet, patrocinador oficial do canal Conexo, e Supermercado Araújo. Quer comprar mais barato? Vai no Supermercado Araújo. A equipe do União. União Caiçara. Versus Menino de Elite. Comprar rápido, amigo. Tira, caralho! Vai tentar procurar espaço pra bater. Bateu, foi muito forte. Saiu pra fora, é apenas tiro. Pra cima! Aí o Messi, a mesa do número certo. Ah, não! O já tava aqui posicionado. Já cobra rápido ali. Nessa aí, do Menino de Elite. Vamos nos aproximando já dos 10 minutos. Primeiro tempo. Você tá no jogo? Vai embora, tá aí o Diego Lando, faz a proteção. Vem embora, equipe do União Caiçara. Lá na frente. Chega ali para procurar um espaço para bater. Tira ali o Marquinhos. Cobrança. Sai ali o goleiro Thiago para fazer a defesa. Dá tranquilidade para sair jogando ali com o menino seguinte. Bora. Tá na briga. Tá paradinho, ó. Tô fazendo o cruzamento, bateu ali em cima do menino de Elite. Vai ter cruzamento lá na área. Tava ali já a zaga. Tranquilo. A equipe do União Caiçara. Buscando fazer a jogada, vem voltando um pouco mais atrás. Vai, vem cá! Isso! Aí Diego Lando, deu aquela pancada! Teve o último toque. Confira comigo no replay essa pancada do Chicó. O goleiro fez a defesa ali, a bater. O travessão ali ia ficar pra dentro, mas acabou dando aquele tapinha pra desviar. Sai. Tem ali o Messi de novo. Vou sair da marcação. Um cruzamento. Tava de sujeira. Não, Ronaldinho. Puxa pra dentro. Saiu ali, já não vale mais nada. União Caiçara. Chega firme na marcação. É o sujeira. Vem pra cima. Grande tiro.
saiu, já não vale mais nada. Faz a proteção ali, com tranquilidade, volta lá no goleiro Thiago. Já passamos os 10 minutos do primeiro tempo. 0 a 0. Menino Zenit e União Caiçara. Primeiro jogo aí do Menino Zenit. Estreia aí. Calçado. Atual campeão Menino Zenit. Vem embora, tem o Marquinhos. Saiu louco. Chega ali pra fazer. Deu aquela tropeçada no calcanhar. E já recupera. E vem pro ataque a equipe do União Caiçara. Tira, tira. Passou. Tira. Chega ali pra tirar. A gente pegou mal na bola. Chega o Lola. Bora! Aperta na marcação do Nino Gelite ali na saída de bola do União Caiçara. Chega ali o sujeira, tá o Messi. Olha aquela pedalada. Aí, Ronaldinho. Puxa na arrancada, foi marcada a falta ali em cima dele. Já cobra rápido, tem o Diego Orlando para receber, já abre aqui no Lola. Lá vem cruzamento. Deixou o pé ali do Mariano. Aí, grande Rod presente. Aí, olha só, teve essa cobra! Opa! Tava ali o jogador marcando o impedimento. Tava ali no rebote, já o bola. Preciso. Vem embora. Aí, Mariano. Tenta ali. Ó, Renan. Tira, tira. Dá um papinho ali, bola. Aí, Mariano, vai tentar. Chega ali. O Jaxininha pode tirar de cabeça e vem embora. Marcado a falta ali. Todo mundo posicionado. Autorizou. Olha só. Pegou ali. Já tava ali. Já desceu. O goleiro Pato. Já vai sair jogando ali. União Caiçara. Nós vamos nos aproximando aí dos 30 do primeiro tempo. E até aquecimento aqui no banco do Menino Gelite. Tá o Tito ali já crescendo. Embora. Olha só, deixou passar. Tava ali o Thiago. Chega pra fazer o pé. Tirou. Lá vem cruzamento. Bola perigosa na área do Leão Caiçara. Está posicionado aqui para bater. Para bater o Tati. Bateu. Teve desvio de cabeça ali. É cobrança de escanteio a favor do Menino Gelite. Autorizou. Cobrança. Olha só no desvio de cabeça ali do Diego Orlando. Tá de cabeça ali o Jaxininha. Tem bola. Tira ali na cabeçada. O bebê adiantou lá na frente. Sai ali o goleiro Thiago. Tirar. Perigo. Tem bola. Na cabeçada, olha só. Pode ser agora, bateu. Gol! União Caiçara, Riquelme, confira comigo no replay. Tava ele ali. Só Zezão pra mandar-lhe uma pancada. E abriu o placar aqui aos 31 do primeiro tempo. Já saiu na frente aqui a equipe do União Caiçara. Com o Riquelme aí.
de falta ali, bola perigosa na área do União Caiçara. 1-0, vem vencendo aqui, primeiro tempo. Ali a barreira formada, chegou ali o goleiro Pato para dar um murro na bola. E é escanteio para a equipe do Meninos de Elite. A informação do esporte é aqui, canal Conexos 013. Cobrança do escanteio. Vamos lá, na cabeçada. Evita a saída de bola, vem cruzamento de novo. Aí vem cobrança no lateral, vou botar o Messi ali para receber. Joga ali no jogador. Vem para frente. É sujeira. Diego Orlando, olha só, já estava impedido ali o jogador. Cobrança. O jogador teve um choque. Aí o Messi na cobrança. Terceiro agora. Olha só do desvio de cabeça. Por cima do travessão. Passou perto ali. A cobra ali. Tem o Danca para receber. Vai embora. Olha só, faz a proteção ali. Faz o giro. É escanteio. Tava ali para salvar o Wilson Gabriel. Cobrança. O Walter ali tá com o goleiro Thiago ali. Marcado ali. Machucou ali o goleiro. Tá sentindo ali no chão. Tira ali na cabeçada do Mariano. Fim do primeiro tempo. O menino Geli te deu uma bobeira ali na zaga. Você vai ver agora no replay. E o Riquelme já estava ali posicionado para fazer ali o seu papel e deixou aí a equipe do Leão Caiçara na frente. Daqui a pouquinho a gente volta pro segundo tempo. Não sai daí. Fique aí que a sua audiência é muito importante para nós. Canal Conexo 013, futebol de verdade aqui. É o calçado marujaense. Meninos de Elite e União Caiçara. Melhor futebol de Barça do mundo. Não tá mais ninguém aqui não, gente, ó. Leva na esportiva. Leva na esportiva. Ó, ó, leva na esportiva. Esportiva Bet. Joga junto é mais emoção. Saiu na frente. Aí, meninos. Aí, rapaziada aí. União Caiçara. Saiu na frente aí no placar. O Riquelme. É o segundo tempo agora do menino Gerite para poder empatar e buscar a virada, quem sabe? Tem muito jogo pela frente. Você ligado no canal Conexo. Um oferecimento de Esportiva Bet, patrocinador oficial do canal Conexo 013. Ligado no esporte. O menino Gelite. Aí, Tito. Teve mudança na equipe do menino Gelite. Bateu ali o Tito, pegou mal na bola, foi pra fora e apenas tiro de meta para a equipe do União Caiçara. A informação do esporte chega até você. Canal Conexo 013. Se inscreva no nosso canal. Ative o sininho e fique por dentro de tudo que rola dentro dos gramados guarujaense e da grande São Paulo. Segue a gente também lá no nosso Instagram, @conexo013. Chegando aí a equipe do menino Gelite.
de cruzamento. Tirou ali a zaga. Aí o Sujeira voltou ali no Thiago, já vai sair jogando aqui com o Olinha. Chega ali o Bebê, muito forte a marcação. Fez a falta. Aí o Diego Orlando. É um passe lá na frente. Vem cruzamento. Olha só, foi muito baixo. Aí o Diego Orlando deu ali na meia bicicleta. Chega! Já não vale mais nada, é lateral. O jogador tentou dar um toquezinho de Michaleira. Teve o último toque. Cruzamento lá na área. Tira ali. Jogou lá na área, hein? Cobrança de lateral ali. Aí o Sujeira. Joga ali no Lola. Teve o último toque. O Riquelme. Riquelme que fez o gol aí. A rapaziada aí, União Caiçara. Abriu o placar aqui. Aí o Diego Orlando chega para receber. É o Davidson. Puxou na arrancada, foi derrubado, foi marcado a falta ali. Tem três na barreira. Aí cobrança. Aí o Davidson. Foi muito forte. Saiu. É apenas tiro de meta. União Caiçara e Meninos Elite. Jogo de estreia do Meninos Elite aí. Primeiro jogo aí. União Caiçara vem vencendo de 1 a 0. Gol de Riquelme no primeiro tempo. Aos 31 do primeiro tempo. Dois ali na marcação em cima do Jaxininha. É lateral. Tá o Lolo ali pra cobrar. Lá vem contra-ataque. Vai bater, bateu prensado. Tava Sujeira ali pra chegar por baixo. Mas ainda tem a posse de bola. Olha só, vai girar pra poder bater. Se jogou. Foi marcado aí o pênalti. Amarelo. E agora pênalti a favor do União Caiçara. Cobrança de pênalti, momento decisivo aqui. O goleiro Thiago no gol. Vai pra cobrança. A zero. Foi a arma secreta que ainda fez o dele ali. Vai virar e vai deixar o Mariano. Aos 6 minutos do segundo tempo. Pode vir que tem. Aê, o pé bate pra aqui nós hoje. Aí o vovô. Aí o Bebê. Liga ali o Diego Orlando. Marcado naturalmente. Falta dois pra me ganhar o balão. Já a Chininha já cobrou. Aí o Bebê. Bateu ali, tava ali o goleiro Thiago para fazer a defesa. O Darwinson ali ficou um pouco perdido ali no lance, não pegou o tempo da bola.
Ronaldinho. Foi derrubado ali, foi marcado a falta. Autorizou. Vem bola. Olha só do desvio de cabeça! Gol! O menino Zelite aos 10 do segundo tempo. Cobrança de falta ali com o Diego Orlando. E teve o rebote. Naquela sobra. E o menino Zelite marca o dele. Não tem goleiro que essa gente tá aqui, gol, tomando o cu, cara. Vem embora. Mais um. Ela matou no peito, Gabriel. Foi sujeira. Bolinha. Ronaldinho. O Jaxilinha. Agora é 8 da noite! É o Wilson Gabriel. Olha o sujeira. Aí o Tito. Bota a tranquilidade no meio. Mandou prosseguir. O juiz. Tô pedindo a falta. Já passou. Tá lá o bebê. Puxa pra linha de fora. A pancada do goleiro Thiago. É o Tito. Briga. Busca mais no meio. Já tava o Diego Orlando ali pra fazer aquela roubada. Já saiu jogando lá atrás. O Thiago. O Ronaldinho nunca correu tanto assim. O Tito. Já arma ali. Ronaldinho. Vem bola lá na área. Mais um, mais um. E o Davidson. Vem embora. E o Wilson Gabriel. Teve um último toque. Ficou sentindo ali os dois. E aí, vem! E aí, vem! Porra, caralho! Pega! E aí, vem! E aí, vem! Ai, nossa! Tô caralho! Ei, juizão! Voltamos! Olha o cara dentro do campo, mano! Jogador aí, o Neão Caissara acabou se machucando. Saiu o cara. Já substituição aí. Já use pensar no toque. O relógio tá correndo. Meninos, Felipe vem perdendo. Vem vencendo a equipe do Neão Caissara. 2-1. Jogador, ameaça. O Diego Orlando vai pegar, ele vai dar aquela pancada. Ei, Sartre! Ei, ali o goleiro Pato. Confira comigo no replay, essa pancada! O Chicó. Vem, escanteio. No meio, Gelite. Bola perigosa na área do Leão Caissara. É agora. Pressão. O Leão Caissara tomou um gol de bola parada e vem cruzamento. Calma, calma que eu vou virar. E ali o Jaxininha para fazer a sobra. Vem pressão do menino Gelite. Ali já o goleiro Thiago faz o domínio ali, já sai direitinho. Já abre ali no Diego Orlando. E de novo. Falta em cima do Chicó. Foi marcada a falta ali. Caralho, chegou! Cobrança. Vai começar não, né? Aí o Robinho. O chacalinha de fundo chega ali do jogo de corpo do BB. Foi marcada a falta ali em cima dele. Foi marcada a falta. Três na barreira.
Jogada de bola parada, oportunidade para o Meninos Elite. Bola perigosa na área do União Caiçara. Sobe ali na cabeçada, vai ter a sobra ali. Olha só! Olha só! Meninos Elite confira comigo no replay! Jogada de bola parada, teve aquele bate-rebate naquela confusão e tava ali todo mundo posicionado. E o menino Gente faz mais um pata aqui no campo da Portuguesa. Valendo. O Gerite vem pra cima, vai buscar a virada. Quem sabe? Tá empatado. 2-2. Aí o Lulinha entra na briga ali na lateral. A equipe. União Caiçara. O Diego Mano. Já sai jogando lá com o muro. Cruzamento. Abre aqui. Olha só. Wilson pra fazer o corte. Grande Wilson Gabriel aí, grande atuação. Chegou ali. Momento decisivo. Menino Gemiti buscou o empate. Cobrança de escanteio. Não pode vacilar. Busca lá o Renan. Ameaça. Busca o Diego Orlando direitinho. Buscou a bola do pé sem fazer a falta. Diego Orlando. Cobra lá na área. Essa música tá bonita. Embora, aí o título. Foi muito forte. Era o tiro de meta para a equipe do União Caiçara. E logo o Mariano. Vem embora pra cima. Adiantou, já tava o Thiago ali pra fazer a defesa. Já pra sair jogando aqui com o Tabucho. Na esquerda. Vem embora. Meninos Elite. Lulinha. Vamos nos aproximando dos 30. Darson. Puxa pra linha de fundo. O bola. Usa a proteção. Deu um chute ali. É escanteio para o menino Gelito. Cobrança. Escanteio. Viu alta. Quem vai subir ali para cabecear? Quem vai ficar com a sobra? Aí o Ronaldinho Bruxo. Volta ali no Jaxininha. Marcação pesada ali, recuperando um contra-ataque. O União Caiçara tava ali, ia fazer o passe, mas o Jaxininha ali fez o corte. Tem cobrança rápida ali de lateral. Tem jogo. Vem embora. Foi marcada a falta ali. O Tito já tava errando. Foi marcada a falta. Fica reclamando ali o Diego Orlando. Já cobra rápido. Aí o Ronaldinho. Contra-ataque. Olha só, pode ser agora, hein? Vem embora. Tava dois, fez um giro. Ficou reclamando ali. Foi marcado de novo ali. Você vai conferir aí no replay esse lance aí.
Momento polêmico. Cobrança. Momento decisivo. Vamos nos aproximando dos 35. Cobrança. Esta aqui é a rapaziada do União Caiçara. Está na frente novamente a equipe do União Caiçara. 35 minutos do segundo tempo. Em jogo. Três a dois. A jogada lá de novo, novamente. Foi derrubado no chão ali o Lobinho, foi marcada a falta. Aí o Diego Orlando. Mandou lá na área. Faz o corte ali, a zaga. O Jaxininha. Vem embora pro contra-ataque. Olha só, pode ser agora. União Caiçara vem pra cima. Segundo tempo, finalzinho. Pino, cara. Domina novamente ali o Wilson Gabriel, já sai jogando. Tem pressa a equipe do menino Gelite. Foi dois pênaltis na partida aí. Acabou prejudicando a equipe. Aí o Sujeira. O Davison. Vai ter que ter verba. Lateral, União Caiçara. Quem pegar o Ronaldinho ganha. Se pegar o Ronaldinho. Vem embora. Aí o Sujeira que já tava ali pra conter. Ronaldinho. Aquele toque com cola no meio, foi muito forte. Tentou lá no título, foi muito forte. É lateral. Vem embora a equipe do Leão Caiçara. Já fica pedindo aqui o Gabriel na outra ponta. Aí o Diego Aguardo. O Sujeira. Deu passe. Olha só, passou. Vai ser agora. O Tito chutou e o goleiro defendeu. Confira comigo no replay. O Tito lá na frente teve a oportunidade. O goleiro. A defesa. Tá valendo. Pressão. Finalzinho do segundo tempo. Vem vencendo a equipe do União Caiçara. Forte na marcação do menino de elite. Lá na frente. Olha só, tava ali o Mariano. Vai bater, mandou ali, mas já tava parada a partida. Já tava parada a partida ali. No finalzinho aí, o Tito quase empatou. Lá vem cobrança e já vem cachimbada. Lá vem Diego Orlando para cobrança. Momento decisivo. Já perto. Olha só, ameaçou ali. Tava quase rebote. Acabou.
fica ali na cabeçada. Disputa. Olha só, vai ter a sobra. Momento perigoso. E o Lolinha. O Darcy faz o giro. Diego Orlando. Vai dar cruzamento. Teve o último toque. Ele tá saindo de bola. E vem bola. Lá na invertida. Olha só. Vai bater agora na... Deu aquela escorregada. Vem bola. Em jogo. O Diego Orlando. Será machucado ali. Falta ali no Diego Orlando. O Thiago. Bola lá na área. Olha só. Pode ser agora. Vai bater cruzado. Não tinha ninguém. Que rebote. E o Thiago novamente. O Wilson Gabriel. Foi marcado ali, falta. Cartão amarelo ali pro Diego Orlando. Autorizou. Lá tem o Nino na cobrança. Bateu, foi muito forte. É apenas tiro de meta para a equipe do menino Zelite. Já cobra ali. É o Lolinha. Vem embora a equipe do menino Zelite. Já passamos dos 40. Arranca na velocidade. Fica de novo. Olha o Mariano. Deu muito forte lá na frente. Estava ali o Thiago para fazer já a defesa. E vem bola para frente. Sobe dois ali para disputar na cabeçada. Em 13. Faz o domínio. Puxa para a linha de fundo. Cruzou. Foi muito forte. Não saiu. O menino Zelite ainda na pressão. Chega ali o Jaxininha. Pode ser agora. Cruzamento. Dá aquela ameaçada. Foi por baixo ali. O Ronaldinho por baixo. É lateral. A cobra abre. Lá vem cruzamento. Olha só. Pedido toque de mão. Aí o sujeira. Pode ser agora, momento decisivo. Tava ali, já o tio levantou ali, já tava marcado o impedimento ali. O jogo tá pegando fogo, amigo do canal Conex. Olha só, vai bater agora. Escanteio. Para o menino Zelite. Cobrança de escanteio. Olha só, chutou, passou. Triscando a trave ali. Tá escuro já, caralho. É Lolinha. Vem bola pra frente. Vai já um, sujeira. Fez o giro. Olha só. Não foi nada. Isso, o Gabriel jogou um jogo de corpo. Fez um giro ali. Pressão. Foi pra fora. Era tiro de meta. É o Lolinha. A partida já passou dos 50. A bola. Aquela limpada. Embora. Tenta bater por baixo. Ali na. Sobe dois. Junto com o Lolinha. Olha só, vai bater! No travessão! Gol!
partida. Traz para todos os acréscimos. Ali do Willis. Aí lá, Lúcio. Deu aquela trombada ali no Lola. Olha a falta. Todo mundo já invadiu o campo. Acabou, filha. Chega, sujeira. Embaixo. Sim, isso. Arena da Portuguesa pegou fogo hoje. Aí a presença de todos vocês aí, um jogaço de bola, meninos de elite. E o meu pai, só o menino de elite buscou um empate. Terminou aí no 3x3. A arena lotada para você, amigo do canal Conexo. A gente vai tentar bater os quatro jogadores lá no campo. Lá. Vem com a gente. Agora a gente vai para a entrevista. Sai daí. Rapaziada, vou bater um papo aqui com o Mariano, que fez dois gols na partida. Um jogão aí. Uma partida acirrada. Vocês saíram na frente, daqui a pouco os meninos de elite empatou. Daqui a pouco vocês saíram na frente de novo. No final, eles empataram. Mas no final, infelizmente, aí nenhuma das equipes venceu, mas mostraram um grande futebol e a potência aí. Queria que você falasse um pouquinho desse grupo aí, Mariano, da rapaziada aí do União Caiçara. Boa tarde. Boa tarde. A gente começou aí um time com as molecadinhas. A gente vai brigar pelo título aí. Foi um jogo bom, jogo pegado para os dois. As duas equipes. Jogaram muita bola. Jogamos muito. Felizmente, tomamos um gol besta ali, mas a gente mostrou para o que veio. Vamos brigar pelo título. Vamos brigar para se classificar e, se Deus quiser, chegar lá. Tamo junto. Obrigado, Mariano. Aí, o Mariano aí, ó. Mandou dois golaços. Falou aí com o canal Conexo. A rapaziada aí do União Caiçara. Tem um papo aí. Eu vou bater um papo aqui com o Vini Cainan, que fez o último agora, buscou o empate. Foi um jogão. As duas equipes aí brigaram, eles saíram na frente, depois vocês buscaram de novo. Queria que você falasse desse jogo, que foi assim, impressionante. Agora, já no final do acréscimo, você vem ali e faz o seu ali, né, para deixar tudo igual. E, infelizmente, ninguém venceu, mas mostrou a garra aí das duas equipes. Boa tarde. Primeiramente, boa tarde. Queria agradecer pelo gol, agradecer pelo jogo, foi um jogo muito bom. Jogo truncado, as duas equipes jogaram bem. Não foi o resultado que a gente queria, eles tiveram dois pênaltis, fizeram os gols. A gente foi buscar o resultado, foi difícil. Mas a gente mostrou que a gente veio para isso, a gente veio para somar ponto, para ganhar. Não deu para ganhar, mas consegui fazer meu gol, ajudar a equipe e bora para a próxima. Vini, mesmo jogando na casa deles com a pressão, vocês ainda buscaram, foi um jogaço aí, hein, rapaziada? Jogar aqui a gente sabe que é difícil. Essa região aqui é embaçada, a torcida dos caras pesando, mas nossa torcida é gigante também. Não sentimos pressão não, fomos pra cima e buscamos um empate. É isso. Tamo junto aí, Vini Cainan. Obrigado aí, falou com o canal Conexo. Marcou o dele aí. Tamo junto, rapaziada. Nós vamos encerrando aqui. Eu agradeço aí mais uma vez a sua audiência que ficou conosco nessa tarde aqui gostosa de domingo. E o melhor futebol de Várzea, sem dúvida, é aqui. Canal Conexo 013. A qualquer momento a gente vem com mais informações pra você. Por quê? Futebol de verdade aqui. Valeu, tamo junto, até semana que vem. Fica ligado aí nas notícias. Valeu! Vou começar aqui com o Rabicó. E aí, assunto?